Poi. Che trilha aqui. Diz o nosso guia que é uma trilha muito técnica e solta também, mais pra frente, provavelmente. Mas dá um friozinho na barriga, porque estou aprendendo a olhar um pouquinho do lado. Que passou? É por aí ou é por aqui, hein? Tanto por aqui eu não vou conseguir subir. Vai, passei a consciência. Traseiro, olha o cuyo de merda, olha onde eu me meti. Uau, meus caras já sumiram, estão lá embaixo. Ó, vamos indo. Thank you.
Show.